dá só uma olhada nesse baita relatório aqui, interativo, dinâmico, feito dentro do Power BI, conectando uma base em SQL. Tá a fim de aprender a criar ele de forma gratuita? Olha só que top, hein? Análise de realizado versus meta, comparando mês a mês se eu bati ou não a meta, análise por produto, por vendedores, inclusive com um ranking aqui de vendedores. Além disso, uma análise dia a dia para saber se eu bato ou não a meta lá no final do mês. E também um sistema de recomendação utilizando Python para recomendar produtos para os clientes. Top demais, né? Tá a fim de aprender e ainda receber isso aqui de forma gratuita? Então fica ligado nesse recado. Entre os dias 22 e 25 de janeiro de 2024, vai rolar o Data Expert, o fim dos relatórios amadores. Um evento online gratuito, onde eu vou te ensinar justamente isso. Como é que você sai do básico, como é que você evolui de planilhas, de dashboards também no Power BI, que são sem graça, dashboards que não ajudam na tomada de decisão. Ou seja, bora encerrar e acabar de uma vez por todas, né, com esses relatórios amadores que você vê por aí na internet. Então, um evento que é avançado, tá, para você que já trabalha com Power BI, já trabalha com dados e quer chegar no nível expert, quer se tornar um especialista em análise de dados. Porque, além de Power BI, eu vou falar sobre outras ferramentas, como SQL, como é que você conecta numa base em SQL, como é que você utiliza Python, algoritmos em Python para fazer, inclusive, um sistema de recomendação para fazer machine learning, análises preditivas. Então, top demais, sem falar em todo design, storytelling, para ajudar de verdade o negócio. Então entenda o seguinte, saber fazer relatórios no Power BI, hoje, não é mais um grande diferencial. Hoje é o mínimo para que você se torne um profissional de sucesso na área de dados. Então tem que evoluir, tem que realmente se tornar especialista aprendendo sobre tudo isso que eu vou ensinar no Data Expert, o fim dos relatórios amadores. Toca no botão aqui embaixo e garanta sua participação, lembrando que é 100% gratuito. Te vejo lá.